Caralho, irmão, aí fui ali pegar a água e o negócio do fundo aqui, trocar. O catimbau sumiu da gaiola. Pô, fudeu minha vida aqui, velho. Tô aqui em cima no terraço, não sei o que eu faço. Porra. Caralho. Veio na minha gaiola. Canta aí pra mim, molecote. Deu um rolé, né, caralho? Seu filho da puta. Peguei, caralho. Feliz da vida, quem tá eu, hein? Ganhei na Mega Sena. Uai, seu app de vídeos curtos.